Será que passaram por aqui? Hã? Será? Olha só. Parece que eu tenho criança em casa. Mas na verdade eu tenho dois nenéns. Né, tu? Cadê a Cacau? Se escondeu? Duvido que vocês descobrem onde está a Cacau. Hã? Será que alguém encontrou a Cacau? Hein, Cacau? Hã? Será que alguém te encontrou? Hã? Ó, Rabinho. Ai, esse Rabinho. Tá todo mundo vendo. O que que você quer aí? Você foi buscar sua bolinha? Olha o forro do sofá, o jeito que tá. De tanto que ela entra aqui embaixo pra catar as coisas dela. Tá tudo soltando. Assim, não tá caindo, mas tá mais solto, né? Do que preso. Né, dona Cacau? Princesa. Bom dia na fazendinha, gente. Estou gravando do celular porque minha câmera descarregou. E eu acho que vou gravar um pouquinho do nosso sábado pra vocês. Eu tô meio sumida, sim, porque eu tô com muita coisa pra fazer da faculdade. Tô com oito matérias, apenas oito. Mas a gente vai lidando com isso. Ó, tô até colocando um filtro aqui, porque, gente, eu no meu estresse do dia a dia, a minha pele é a primeira coisa que responde. Então, eu preciso comprar uma coisinha também pro Tufão, aí eu explico pra vocês. Tirar o óculos, né, gente? Senão vocês não enxergam, me enxergam. Eu falei pra vocês que eu. Falei pra vocês que eu precisava ir na rua hoje comprar uma coisa pro Tufão e é pra saúde dele, então eu vou lá comprar. E eu também tenho que procurar um negócio pra Cacau. Na verdade, eu falei Cacau, mas é Tufão e Cacau. É que a Cacau usa mais. Vocês vão ver o que que é. Eu mostro pra vocês. Devidamente de máscara. A gente tá se cuidando, gente. Continuem se cuidando. Tentar colocar vocês aqui no lugar, mas talvez não fique ideal. Vamos ver. Bom, se você ainda não me segue no Instagram, você tá perdendo tempo, porque lá eu consigo colocar como a gente tá diariamente, né, gente? Gente, essa moeda fica do ladinho dessas montanhas aqui, ó, da serra, né? Que aqui no Rio, vocês sabem, tudo tem serra do lado. E essa aqui fica bem do ladinho. Aí, normalmente, ela é bem tranquila, tá? Até tem bastante carro no estacionamento, mas eu acho que vai estar tranquilo. Eu vou lá ver se eu acho o que eu preciso. Ai, gente, eu amo vir nessas lojas de decoração. Amo. Tem lembranças boas de quando a gente tava mudando pra minha casa lá da freguesia. A gente vinha olhar muita coisa assim. Ai, que fofo esse tapete. Então, era isso aqui que eu tava procurando. Uma bacia. Se super atende, eu só queria saber se esse tamanho vai dar certo. Eu espero que sim. Eles sentadinhos aqui, acho que dá. Vamos ver. Tá R$ 49. Eu não sei quanto que é uma banheira de bebê. Vou dar uma olhada agora. Ó. R$ 50, né? Vou dar uma olhada quanto tá uma banheira de bebê. Então, gente, eu tava dando uma olhada aqui na internet. Banheira de bebê não tá tão cara assim. Tá quase no preço da bacia. Só que a bacia com certeza eu vou usar pra alguma coisa em casa também, que eu tô sem bacia. Tô com uma só. Então, eu vou levar porque eu vou usar de qualquer jeito. Tem que vir no lugar desse focado, né? Porque dá vontade de levar muito mais coisas. Sempre a gente tá precisando de alguma coisinha pra casa. Olha que lindo isso aqui. Gente, o mop eu tenho lá em casa também. Além do aspirador que passa pano, esse daqui também eu uso muito. Maravilhoso. Super indico. Pessoal, então. Olha o que eu comprei. Eu comprei a bacia assim. Então, eu vou ver se vai funcionar para o banho dos pequenos. E se não funcionar, vou colocá-la para o uso de casa. Bacia sempre é bom, né? A gente sempre tem alguma coisa para colocar, para lavar e tal. E eu tô sem bacia. Tô usando balde.
Então vou ver. Se funcionar para eles, ótimo, vai ficar só para eles. E se não funcionar, eu utilizo em casa. E aí eu tava olhando também os valores de banheira de bebê. Aí não estão tão caras, aquelas bem simples. Então vou pensar nisso. E por que que eu tô pensando em comprar uma banheira ou queria a bacia para os pequenos? Gente, lá em casa, eu dou banho em casa, eu não levo em pet shop. A Cacau, ela precisa fazer banho terapêutico por conta da alergia dela, né? Ela é atópica. E aí, gente, banho toda semana no pet shop, eu já não. Não é uma coisa que me agrada tanto, sabe? Eu prefiro dar em casa. Isso é uma questão de preferência, não tô falando que se você faz isso é errado. Só que dar banho em casa no meu banheiro e sem uma banheirinha, sem nada para ele, está ficando meio complicado. Então por isso que eu optei por uma bacia ou por uma banheira. Então é isso. Por isso que eu vim comprar. E agora eu vou atrás de uma coisa pro Tufão, que ele precisa por conta da saúde dele, tá bom? O tempo tá cada vez ficando mais escuro, olha só. Realmente acho que vai chover. Então vamos lá, antes que pegue uma chuvona. Gente, sábado. Ai, agora eu nem sei quais são, acho que é umas 7, deixa eu ver. 6:16. E nós estávamos aqui na nossa reunião para falar sobre o nosso trabalho que a gente apresenta na segunda-feira, que é sobre a dirofilariose. A gente vai fazer um seminário, né? Para o meu programa de estágio. Eu e mais três meninas. Então, nós estávamos aqui atualizando a apresentação. É isso, gente, tem que estudar, não tem jeito não. É o único jeito de a gente aprender as coisas. É assim que funciona. Não tem tática diferente, sentar e estudar. E é isso. Mas eu acho que contribui muito para nossa vida profissional esse tipo de apresentação. E aí, eu comprei a bacia para um fim, coloquei ela aqui e só coloquei a cobertinha para ver qual seria a reação dele. E olha aí, tu falou, entrou e ficou aí. Gente, ele tá dentro da bacia um tempão já. Tufão. Tufão. Nem me ouve. Ó, pessoal, eu até tiro as coisas do chão do banheiro porque olha a situação que fica. Cheio de pelo. Essa é a realidade, viu? Depois do banho da Cacau ou do Tufão. Eles estão trocando de pelo. Normalmente, quando tá trocando de pelo, acontece bem isso, bastante pelo. Aí eu tiro tudo do chão, né? Porque eu dou banho aqui no banheiro. Agora eu vou esperar o pouco de água que caiu no chão dá uma secada, daí eu passo o aspirador, tiro os pelos e limpo o banheiro, né, com desinfetante e tal. Aí, ó, esse é o tapete que tava no banheiro. E você, tá linda? Hã? E aí, tu? Fala, cadê minha bacia? Eu gostei daquela bacia, hein? Quero aquela bacia pra eu dormir. Comprei tomatinhos pros pequenos. Gente, leguminosas assim mais aquosas, eles podem comer, tá? Só que eu tiro sempre a semente. Sempre confirme com o seu médico se o seu cãozinho pode comer tomate, tá? Porque às vezes ele, por alguma coisa do organismo, ele não pode comer. Então sempre confirme esses detalhes, tá bem? O nosso autorizou os pequenos comerem. E eles amam. Né, Cacau? Tá esperando o tomatinho? Tá? Esperando o tomatinho? Tá esperando o tomatinho, tu? Que gostoso, é tomate. Que gostoso. Tem mais, mamãe? Tem. Mamãe cortou mais. Quem quer mais? Devagar, uma vez de cada um. Mais um pedacinho, o último, tá? Venha, bebê. Vem tu. Isso aqui, Cacau. Pronto, acabou. E